nossa aula hoje com uma música que nós cantávamos aqui na escola, a música da nossa entrada. Vamos para a nossa aula de hoje? Vamos? A nossa aula de hoje será da apostila de Natureza e Sociedade, das páginas 31 e 32. Vamos recordar o nome da nossa escola, a cidade onde nós moramos e a série que nós estamos? Vamos lá. Qual o nome da nossa escola mesmo? Qual? Muito bem. Escola Sonho de Criança. Muito bem. E qual o nome da cidade onde nós moramos? Pirassununga. Hoje é dia 28 do mês de maio do ano de 2020. Qual a série que nós estamos mesmo? Pré-1. Muito bem. Hoje nós vamos dar continuidade aos 5 sentidos. Vocês se lembram qual sentido que nós vimos na semana passada? O sentido da visão. Muito bem. O sentido da visão é o órgão dos olhos. Muito bem. Hoje nós vamos ver o sentido da audição. Vocês sabem qual é o sentido da audição? Qual? O ouvido. Muito bem. Olha aqui a menininha que a tia desenhou. Ela está ouvindo música. Então, através da audição, do ouvido, nós ouvimos tudo à nossa volta. Podemos conseguir identificar através dos sons as coisas, através da nossa audição. Tudo bem? Vamos para a nossa apostila agora? Vamos iniciar a atividade na página 31. Abram na página 31. Nessa atividade, nós utilizaremos apenas o lápis de escrever. Vamos lá? Que sons você gosta de ouvir? Marque com um X. Vamos lá. Aqui nós temos a imagem de um telefone tocando. Aqui nós temos uma moça tocando uma música com violão. Aqui nós temos o som da buzina da moto. Aqui nós temos o cachorro latindo, o passarinho cantando e uma criança chorando. A tia Gi, por exemplo, gosta de ouvir o som de um cachorro latindo, o som de um passarinho cantando e ouvir uma música. E vocês? Vocês vão pegar o lápis e marcar um X para a tia, tá bom? Em quais imagens que vocês gostam de ouvir o som? Se vocês gostam de ouvir o som do telefone tocando, façam um X. Se não gostam, não precisa fazer um X. Se vocês gostam do som da música, então façam um X. Se não gostam, não precisa fazer o X. Se gostam de ouvir o som da buzina, façam um X no quadrado. Se não gostam, não precisa colocar o X. Se vocês gostam do som de ouvir o cachorro latindo, façam um X. Se não gostam, não precisa colocar o X. Se vocês gostam do som do passarinho cantando, façam um X no quadrado. Se não gostam, não precisa colocar.
Se vocês gostam de ouvir o som de uma criança chorando, façam um X no quadrado. Se não gostam, não precisa colocar. Nessa atividade, a tia vai fazer uma explicação para vocês, primeiro na lousa. Vamos lá com a tia? As orelhas, então, é o órgão da audição. Muito bem. Vamos ver qual é a primeira letra da palavra orelhas para a gente poder fazer a nossa próxima atividade? Vamos lá. Com que letra começa a palavra orelhas? Com que letra? Que letrinha que é essa? Vocês se lembram? Letrinha O. Muito bem. Vamos ver quais as letras que formam a palavra orelhas? Todas as letras? Vamos. Então, vamos lá. Qual letrinha que é essa? R. E essa? E. E essa? L. E essa? H. E essa? A. E essa? S. Essas são as letras que formam a palavra orelhas. Reforçando, com que letra começa a palavra orelhas? O. Muito bem. Vamos para a apostila agora? Nessa atividade, vocês poderão escolher um lápis de cor, tá bom? Vamos lá então. Pinte o quadro com as palavras que completam a frase a seguir. Ouvimos os sons por meio das... Nós ouvimos os sons através das... Do que mesmo que a tia acabou de falar? Orelhas. Muito bem. Então, vamos procurar aqui a palavra orelhas. Vamos lá. Esse primeiro quadrado, vocês se lembram que na aula anterior nós pintamos o órgão da visão, que é o órgão dos olhos. Muito bem, então não vamos pintar esse quadrado. O próximo quadrado, observem aqui. Com que letra que começa? Ó, muito bem, encontramos. Esse é o quadrado que nós vamos pintar. O quadrado que está escrito orelhas. Então, peguem um lápis de cor e pintem apenas este quadrado. Apenas este. Então, mais uma vez, ouvimos os sons por meio das orelhas. As orelhas é o órgão da audição. Muito bem. Muito bem, vamos para a próxima página agora. Virem a página e vamos para a atividade da página 32. Nessa atividade, vocês utilizarão o lápis de escrever e depois, se quiserem pintar, também pode. Vamos lá, então? Qual é o primeiro som que você escuta ao acordar? Desenhe para mostrar de onde vem esse som. A tia Gi, por exemplo, ao acordar, sabe que som que a tia escuta? O som dos gatinhos e dos cachorrinhos da tia. Os gatinhos miando e os cachorrinhos latindo. É assim que a tia acorda. A tia acorda com os sons
desses bebezinhos da tia. E vocês? Vocês vão desenhar para a tia qual o som que vocês escutam ao acordar, tá bom? Façam o desenho nesse espaço aqui. Quero um desenho bem bonito e caprichado. Vamos para a próxima? Aqui embaixo, antes de nós fazermos, a tia vai explicar na lousa. Vamos lá? Vamos lá então. Qual é o órgão da audição mesmo? As orelhas. Vamos ver com que letra começa a palavra audição para a gente fazer a nossa próxima atividade? Vamos lá então. Aqui está a palavra audição. Com que letra aqui começa? Com que letra aqui começa a palavra audição? Ah, com a letrinha A, muito bem. Vamos ver as outras letras que formam a palavra audição? Qual letrinha que é essa? U. E essa? D. E essa? I. E essa? O C cedilha. E essa? O A. E essa? O O. E o tio em cima. Essas letras formam a palavra audição. Reforçando, com que letra começa a palavra audição? Ah, então vamos procurar a palavra audição na nossa atividade. Vamos lá? Vamos lá então. Nessa atividade, vocês podem escolher um lápis de cor. Vamos lá. Pinte o quadro com as palavras que completam a frase a seguir. A orelha é o órgão da... O que a tia acabou de falar? A orelha é o órgão da... audição, muito bem. Vamos procurar a palavra audição. Na aula passada, nós pintamos o primeiro quadrado, que é o da visão. Então, não vamos pintar este. Vamos ver se essa palavra começa com a letra A, para ver se é a palavra audição. Olhem aqui a letrinha. É a letrinha A? Sim, é a letrinha A. Então, aqui está escrito audição. Peguem um lápis e pintem este quadro. Pintem aqui para a tia, bem bonito. Lembrando, não podemos rabiscar, tem que pintar direitinho dentro. Fazer atividade com amor, carinho e capricho. Então, a audição é o órgão das orelhas. Muito bem. Lembrando, não se esqueçam de pegar o crachá e colocar o nome de vocês na página, tá, da atividade que nós fizemos. Coloquem a data também. Agora a tia vai fazer uma brincadeira com vocês. Vamos lá? Vocês sabem qual será a brincadeira? A brincadeira será nós descobrirmos os sons através da audição. Vamos lá então? Ó, prestem bastante atenção, escutem com atenção e vamos descobrir o que está fazendo esse som. Vamos lá. Esse som é do quê? Do que será que é? Vocês já descobriram?
gatinho miando, muito bem! Agora mais um. Que som é esse? Já descobriram? O som da chuva caindo. Muito bem. Mais um, ó, prestem atenção. Que som é esse? O que faz esse som? A buzina de um carro. Muito bem, parabéns! Vocês gostaram da nossa brincadeira? Então, o que nós aprendemos? Que nós podemos não ver as coisas, mas mesmo assim conseguimos distinguir através dos sons, através da audição. Então, o órgão da audição são as orelhas. Muito bem! Então, nós vimos o órgão da visão, que são os olhos, o órgão da audição, que são as orelhas, e na próxima aula nós vamos ver os outros 3 que faltam, tá bom? Um beijão, fiquem com Deus e até a próxima aula!